Olá, muito boa tarde. Está no ar a partir de agora mais uma edição do Bom Dia Notícias. E você vai ver no programa de hoje, mulher é assassinada com um tiro na cabeça aqui em Erechim. O principal suspeito de cometer o crime é o ex-companheiro da vítima. O caso aconteceu na noite de ontem. E também nós vamos falar para você que um homem suspeito de cometer uma tentativa de homicídio em São Valentim foi preso pela Brigada Militar no interior do município ontem à tarde. E também a gente vai mostrar um caso de trabalho escravo, em que erechinenses estavam atuando junto a uma fazenda em São Francisco de Paula, aqui no Rio Grande do Sul. E claro, nós vamos falar da região do Alto Uruguai e de tecnologia com o Inova Erechim, que está acontecendo ao longo desta quinta-feira e começou ontem. Nos destaques do esporte, nós vamos falar sobre o Internacional, que ficou no empate no primeiro jogo da Sul-Americana. Essas e outras notícias a partir de agora no Bom Dia Notícias, que está no ar. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, minha amiga. Seja bem-vindo, bem-vinda a mais um Bom Dia Notícias. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Nesta manhã de quinta-feira, hoje 7 de abril já, né? Olha só, andando mês aí. Já estamos no mês 4, manhã chuvosa aqui em Erechim e na capital da Amizade. E a gente começa o nosso Bom Dia Notícias de hoje falando de segurança pública para você e mostrando o caso de uma tragédia. Uma mulher foi assassinada com um tiro na cabeça na noite de ontem aqui em Erechim. O caso aconteceu no bairro Novo Atlântico, aí, no bairro aqui em Erechim, viu? O principal suspeito de cometer esse crime é o ex-companheiro da vítima. Ele atirou nela no meio da rua quando ela retornava para casa na companhia de amigas. O homem já está preso. Veja. Uma mulher foi assassinada com um tiro na cabeça no início da noite desta quarta-feira, na rua Ricieri Miola, no bairro Parque Redenção, em Erechim. O principal suspeito de cometer o crime é o marido da vítima, um homem de 48 anos que foi preso pela Brigada Militar. Veridiana Konsikoski chegou a ser socorrida, mas chegou sem vida no hospital. Testemunhas relataram que ela foi atacada no momento que retornava para casa com um grupo de amigas. Com o suspeito do crime, os policiais encontraram um revólver calibre 38, 3 munições deflagradas e 11 munições intactas, além de R$5.000 em dinheiro. Após ser preso, o homem foi levado para a delegacia e logo após ao presídio estadual de Erechim, onde ficará à disposição da justiça. A Polícia Civil segue investigando o caso. Lamentável esse fato, né? Realmente um caso muito triste esse aí. E a Polícia Civil está investigando esse caso ainda. E outro caso que está sendo investigado pela Polícia Civil é uma tentativa de homicídio que aconteceu no último domingo em São Valentim. Dois homens brigaram e um deles foi atingido por várias facadas. O principal suspeito de cometer o crime ontem à tarde foi detido pela Brigada Militar no interior de São Valentim, viu? Vamos ver na reportagem. Um homem suspeito de ser o responsável por uma tentativa de homicídio que aconteceu no último domingo em São Valentim foi preso na manhã desta quarta-feira no interior do município. Segundo a Brigada Militar, o homem foi detido em uma casa na comunidade de Linha Lazarim. Logo após, ele foi levado para a delegacia, sendo encaminhado ao presídio estadual de Erechim, onde ficará à disposição da justiça. Na ocasião, a vítima foi atingida por vários golpes de arma branca, depois de uma discussão entre as partes. A Polícia Civil ainda está investigando o caso. E agora a gente mostra para você um caso de erechinenses que são liberados após caso de trabalho escravo lá em São Francisco de Paula. Olha, de acordo com informações da Brigada Militar, um grupo de trabalhadores aqui de Erechim e de cidades do Paraná foram libertos da escravidão. Esse caso aconteceu na manhã da última quarta-feira, quando a Brigada Militar, através do 1º Batalhão de Policiamento de Áreas Turísticas, realizou uma operação que culminou na prisão do responsável pelo trabalho escravo e ainda libertou 15 pessoas que estavam em condições subhumanas em uma fazenda na comunidade de Lajeado Grande, no interior de São Francisco de Paula. Olha, essa operação aconteceu no último sábado, quando a Brigada Militar recebeu denúncias através do telefone de emergência 190, referente ao trabalho escravo que estaria sendo praticado na fazenda na localidade de Lajeado Grande. Segundo o próprio denunciante, ele estaria juntamente com mais 13 pessoas trabalhando no cultivo de alho, submetido ao trabalho
análogo à escravidão, sem condições mínimas de alojamento e ainda com falta de comida, exposto ao frio e obrigados a trabalhar pelo pagamento do custeio das passagens. Referiu-se ainda que a maioria dos trabalhadores são indígenas, vindos do estado do Paraná e aqui de Erechim. Ainda entre os trabalhadores estaria uma mulher que atuava como cozinheira e o seu filho de apenas 2 anos. A Brigada Militar montou uma ação para localizar a fazenda e constatou o crime, ainda comunicou os demais órgãos que providenciaram a fiscalização que culminou na prisão do autor. Durante a operação, que contou com o apoio do Ministério Público do Trabalho e a Secretaria de Assistência Social lá de São Vicente de Paula, as guarnições foram até o local e constataram o fato. No local foram encontradas 15 pessoas, sendo 12 homens, entre esses 2 menores de idade e 2 mulheres, além de uma criança. Conforme uma das vítimas, eles estavam trabalhando na plantação de alho, no corte e armazenamento. O autor teria pago a passagem para eles virem do Paraná e desembarcarem em Caxias do Sul e se deslocarem de táxi até a fazenda. O valor do transporte para ser pago pelo empregador, mas ao chegar no local já foram informados que estavam com a dívida pela passagem. Ainda estavam pagando também pela alimentação, a qual não era suficiente para todos. Os trabalhadores recebiam cerca de R$ 5,00 por caixa de alho entregue. Os policiais militares também constataram que o alojamento e toda a estrutura era precária. O autor do crime de 47 anos confirmou ser responsável pelo local. Ele disse que arrendou a terra e contratou as pessoas. O homem foi preso em flagrante e encaminhado para a Polícia Federal em Caxias do Sul. O Ministério Público do Trabalho adotou as providências no sentido de calcular os valores, indenizações e o retorno das vítimas para as cidades, né? Situação triste. Pensar que em 2022 a gente ainda tem trabalho escravo, né? E erechinenses aqui, né, passando por essa situação. Muito triste mesmo. A gente segue falando para você agora de tecnologia, porque começou ontem o Inova Experience, iniciativa para promover a inovação e tecnologia aqui em Erechim. E esse evento segue ao longo dessa quinta-feira. Vamos ver. Começou nesta quarta-feira e segue ao longo de toda a quinta o primeiro Inova Experience, que ocorre na sede da Incubadora Tecnológica em Erechim. A iniciativa, realizada pela Prefeitura por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Inovação e Turismo, Incubadora Tecnológica e Coordenadoria de Empreendedorismo Jovem, tem entre os principais objetivos fomentar a criatividade e a inovação de empreendimentos tecnológicos. A ideia surgiu porque eu sempre digo que a inovação, nós temos como pessoas que ficar atentos sobre o que está acontecendo ao nosso redor e principalmente no mundo inteiro. Então a ideia foi aproximar pessoas, ter essa troca de conhecimentos, troca de experiências, esse network entre os palestrantes, entre as pessoas que estão aqui participando das atividades. Então devido a essa ideia que surgiu essa organização do evento. Ao longo dessa quarta-feira, foram realizadas palestras, painéis de debate e a troca de experiências entre empresas incubadas. Nesta quinta, o evento segue realizando desafios tecnológicos, pitchers e a premiação dos participantes. E a ideia deste evento é conectar as pessoas, esse network, essa troca de conhecimento, troca de experiências entre as pessoas. Então nós vamos ter aqui na Incubadora Tecnológica 2 dias de evento. Um dia que é o desafio proposto pelo Sebrae, um desafio proposto na área de tecnologia e inovação. E os participantes então vão ter aí 12 horas, que vai ser o problema proposto pelo Sebrae, e os participantes vão ter aí 12 horas para apresentar uma solução para esse problema. Vão ter também 1 hora e 30 minutos, que é os pitches, que é essa troca de informações entre as equipes participantes. Então, é uma ideia para fomentar a inovação e a tecnologia aqui no nosso município de Erechim. E a gente vai para o site do Jornal Bom Dia agora, porque ruas principais com falta de iluminação aqui em Erechim. É destaque da coluna Pente Fino. Olha, enquanto não entra em funcionamento a parceria público-privada na iluminação pública, há pedidos para substituição, os pedidos para substituições de lâmpadas só aumentam. A demanda é maior que a força de trabalho das equipes de iluminação da Prefeitura de Erechim, segundo o colunista Rodrigo Finardi. E a coluna Pente Fino de hoje, vale a pena você ler e acompanhar essa situação, né? Muita gente realmente reclamando aí das luzes escuras, das ruas escuras, né? Da falta de iluminação, que gera também insegurança, principalmente nos bairros aqui da nossa cidade. Tem mais destaques no site do Jornal Bom Dia para você que está nos acompanhando. A gente vai falar de região agora, porque a cidade de Três Arroios terá o dia D de vacinação contra a gripe.
Olha, a Secretaria de Saúde de Três Arroios comunica que desde o último dia 4 está aberta a 24ª Campanha Nacional de Vacinação contra a Influenza, a gripe. A campanha seguirá aberta durante todo o mês de junho e também até o mês de junho, né, em todo o território nacional e terá em Três Arroios a promoção do dia D, que é o dia 30 de abril. Para conseguir realizar as aplicações, é necessário apenas apresentar a carteira de vacinação ou de CPF. Portanto, você que mora em Três Arroios, dia 30 de abril é o dia de se vacinar, viu? Mas se você não puder ir, vá antes, vá depois, se vacine contra a gripe. Também tem uma campanha acontecendo para a arrecadação de 4 toneladas de lixo eletrônico lá em Aratiba. A Secretaria de Meio Ambiente de Aratiba realizou no último dia 25 de março a campanha do dia D de recolhimento de lixo eletrônico. Ao final da ação, foram contabilizados cerca de 4 toneladas de resíduos deixados pela população no local, que é um ecoponto localizado na Praça Central. De acordo com a secretária responsável, os materiais serão destinados agora à reciclagem por meio do encaminhamento de uma empresa especializada. Mais informações está no site jornalbondia.com.br. Parabéns aí a toda a comunidade de Aratiba, né? 4 toneladas de lixo eletrônico que deixam de ir para a natureza, deixam de ir lá para dentro do lago e vão ganhar o destino correto. Tem mais informações agora, a notícia é de Jacutinga, porque reciclar faz bem e estimula a preservação ambiental. O projeto está sendo implementado nas escolas municipais e tem o objetivo de incentivar as boas práticas e a preservação ambiental e de responsabilidade ecológica. A administração de Jacutinga implementou esse projeto, que tem esse nome, para ser trabalhado nas escolas municipais, sobretudo por meio de orientações relativas aos cuidados necessários e ao reaproveitamento, né, de materiais aí que podem poluir o meio ambiente se descartados de forma incorreta. A matéria completa está no site jornalbondia.com.br, está na edição impressa de hoje. Vale a pena porque, como eu falo sempre aí, preservação, a gente começa desde pequenininho. De Jacutinga, a gente vai para Ipiranga do Sul. Muda a reportagem aqui para mim, tá aí, ó, porque foi divulgada a programação de aniversário. As celebrações alusivas aos 34 anos de emancipação iniciaram hoje. Olha, para comemorar o aniversário dos 34 anos de emancipação política e administrativa de Ipiranga do Sul, a administração municipal preparou uma programação especial que iniciou nessa quarta-feira, dia 6, e se estende até o dia 20 de abril. Data que marca o aniversário do município. De acordo com a prefeitura, novamente é importante celebrar e comemorar e reconhecer os feitos do município. Reportagem completa está no site jornalbondia.com.br, tá bom? E atenção, minha amiga, porque estão abertas as inscrições para a caminhada dos 17 quilômetros promovida pelo SESI aqui de Erechim. Olha, estão abertas as inscrições para a caminhada dos 17 quilômetros do Circuito de Caminhadas e Corridas do SESI, que integram a programação dos 104 anos de Erechim. Os interessados devem fazer as inscrições clicando no site do Jornal Bom Dia, lá, né, nessa reportagem, clica ali e a caminhada será no domingo, dia 1º de maio, com saída às 6 horas do Clube Esperança. A taxa de inscrição é R$ 30,00 e o valor será destinado ao Banco de Alimentos do Estado. A concentração para a caminhada começará às 5 da manhã com a retirada da camiseta e também do squeeze e a bag aí para os participantes. Então participa lá no dia 1º de maio, vamos ajudar, né? Fazer um exercício, fazer bem para a saúde, fazer bem para as entidades aqui de Erechim que vão receber os alimentos, né? O dinheiro vai ser transformado em alimentos. Que bela iniciativa do SESC, parabéns, viu? A gente fala agora de trânsito, porque foi realizada a segunda operação de conscientização em frente às escolas aqui de Erechim. A segunda operação da campanha de conscientização, Todos por um Trânsito Seguro em frente às escolas, foi realizada no último dia 6, na parte da manhã e da tarde, em frente ao Colégio Marista Medianeira, com o objetivo de orientar familiares e motoristas. A série de operações integradas está sendo promovida pela Prefeitura de Erechim e também pela Secretaria de Obras Públicas, Habitação, Segurança e Proteção Social, além da Coordenadoria de Segurança Pública, Proteção Social e Direção de Trânsito, em parceria com a Brigada Militar, né? A reportagem completa está no site Jornal Bom Dia, vai lá, acessa e fica bem informado, tá bom? Muda para cá, porque agora a gente vai falar da Cooper Alfa. Olha, a Cooper Alfa entregou 2,4 milhões de reais em cota capital ontem pela manhã para 130 associados aqui da região, né? É o valor investido que retorna para a mão dos agricultores. Que bela iniciativa. Vamos ver.
A Cooper Alfa entregou em Erechim na manhã desta quarta-feira 2,4 milhões de reais em cota capital para 130 associados gaúchos. O evento foi realizado na Vila Trentin, com a presença de gestores, parceiros e autoridades. A solenidade foi aberta com música gaúcha e rima, como forma de agradecimento à confiança depositada pelos associados do Rio Grande do Sul. Sem pagar a essência extra, muito menos a coelha. O pagamento da cota capital é fruto de um trabalho da cooperativa que iniciou em 2017 na região do Alto Uruguai, com a abertura de novas unidades. Conforme dados da Cooper Alfa, foram mais de 200 milhões de reais investidos no Rio Grande do Sul desde então, formando uma parceria com o sistema Aurora de Cooperativas, nas áreas de leite, suíno e aves. Para a cooperativa Alfa, esse momento é muito importante porque ele quebra alguns paradigmas da cota capital, que a gente vem há 5 anos falando que essa cota capital iria ser distribuída e hoje chegou a data. Então, hoje quem tem 5 anos de associados, 68 anos completados nesse ano 2022 ou mais, ela vai ser distribuída para os produtores aqui, associados e familiares. Então é uma realidade que a cooperativa em outras regiões já acontece há muitos anos e aqui é a primeira vez. Essa primeira vez vai ser feita uma solenidade porque envolve um público grande e também ele se torna um marco para a cooperativa. Depois, cada 2 anos, os associados vão receber hoje, vão ter direito. Os outros, que são mais novos, têm as regras do estatuto, então, que vai ser quem tiver 60 anos recebe 60%, porém tem que ter 10 anos de associado. Aqui, então, hoje é uma solenidade muito importante e também nos dá orgulho de trabalhar na cooperativa e estar nesse momento com a diretoria, com a nossa direção. E os associados são a nossa força do campo e que move a cooperativa. Em seu balanço anual, em 2021, a cooperativa apresentou 643 milhões de reais em faturamento global apenas das unidades gaúchas da Cooper Alfa. Dia da alegria que temos em poder estar aqui, nesta manhã de hoje, acredito que é um momento muito importante para o sistema cooperativo e, de modo especial, para os associados desta região. Então, é a primeira entrega da cota capital que estamos fazendo e que os associados adquiriram o direito ao longo desses 5 anos que estão operando com a Cooper Alfa. Então, é um momento importante e é um momento para consolidar, de fato, essa região. Nós voltamos a falar de segurança pública porque 2 pessoas ficaram feridas em um acidente de trânsito no final da tarde de ontem, no entroncamento da BR-153 com a Avenida Sidney Guerra, aqui em Erechim. Um dos veículos teria invadido a rodovia quando tentava acessar e foi atingido por uma carreta. Te liga. 2 pessoas ficaram feridas em um acidente de trânsito no trevo de acesso a Gaurama na tarde desta quarta-feira em Erechim. No local, um automóvel modelo Gol com placas de Severino de Almeida, onde estava um casal de idosos, um homem de 72 anos e uma mulher de 69, foi atingido na lateral por uma carreta que seguia pela BR-153. Segundo populares, o carro vinha da Avenida Sidney Guerra e tentava acessar a rodovia. O casal foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros e levado para atendimento médico no Hospital de Caridade. O motorista da carreta não ficou ferido. O acidente foi registrado pela Polícia Rodoviária Federal. E o governador Ranolfo Vieira Júnior fechou a sua primeira semana de governo com uma visita à Assembleia Legislativa. O principal assunto dele, claro, foi o encaminhamento do ajuste das contas fiscais do governo do estado. Vamos ver. O governador Ranolfo Vieira Júnior fechou sua primeira semana de governo nesta quarta-feira com um café da manhã na companhia de deputados estaduais que fazem parte de sua base aliada na Assembleia Legislativa. A iniciativa aconteceu no Palácio Piratini. Logo após, caminhando, Ranolfo foi até a Assembleia, onde foi recebido pelo presidente da L, deputado Valdeci Oliveira. O principal assunto foi a adesão do Estado ao regime de recuperação fiscal. Sem dúvida alguma, né? No dia de hoje estamos completando a primeira semana à frente do Poder Executivo Estadual. Primeiro nos preocupamos até com a renovação dos secretários. Tivemos 11 secretários que, em razão da legislação eleitoral, tiveram que se afastar do cargo. Então,
preenchemos, né, esses primeiros dias com a busca desses novos secretários, impulsão do secretário, fizemos uma reunião no dia de ontem e a partir de hoje eu inauguro aqui na Assembleia Legislativa essa agenda, né, com os poderes, com as instituições, com a sociedade gaúcha como um todo. E nada melhor do que começar com o Parlamento Gaúcho, né, que representa aqui o povo gaúcho. Então vim aqui conversar com o presidente Valdeci, colocar à disposição o desejo que a nossa relação seja uma relação profícua, republicana, entre os poderes, como tem que ser. Então esse foi o objetivo, foi muito bem recebido. A semana que vem já marcamos aí, o presidente da Assembleia faz a visita ao governador e nós vamos estreitando os laços aí entre o Poder Executivo e o Legislativo do nosso Estado. Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Agora tem um recado importante para você que está pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel. A Solar Imóveis, um lugar de confiança e qualidade, que tem sempre as melhores opções para quem quer uma casa maior, um apartamento com mais espaço ou local ideal para sua loja, o seu escritório e, por que não, a sua indústria. Visite agora mesmo a Solar Imóveis no centro aqui de Erechim, pertinho da Caixa Econômica da 7, ou então acesse o site solarimoveis-rs.com.br. Só no site da Solar você vê as fotos, imóveis, condições de pagamento e a documentação. Tudo o que você precisa saber na hora de comprar, vender ou alugar um imóvel. Então, não perca tempo, você já sabe. Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis. Olha, a gente segue com um Bom Dia Notícias, mas antes dá uma paradinha para você continuar almoçando e a gente vai para um rápido intervalo comercial e na sequência eu estou de volta. A gente vai falar muito sobre irrigação, tem notícias de saúde, tem notícia da Páscoa, oh, que delícia, tem notícia da região e muito mais. Vai falar de esporte também, então não sai daí porque o Bom Dia Notícias volta já. Já é Páscoa aqui no Master e só aqui você encontra ofertas irresistíveis. As melhores marcas e lançamentos de chocolates para presentear. Páscoa Master Supermercados. Toda a linha de chocolates em 3 vezes nos cartões. Tá no Master? Tá em casa. Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis, descontos de até 50% em consultas, valores diferenciados em internação hospitalar, exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde.
Conheça as academias do SESC, diversas modalidades para todos os públicos. E para treinar onde você quiser, ainda temos academia online. Acesse sesc-rs.com.br/academias. SESC, a força do sistema Fê Comércio ao seu lado. Mais, muito mais, Aqualocus. Aqualocus, um sonho de emoções, 25 anos de histórias. Aqualocus, divertindo gerações, 25 anos de histórias. Aqualocus, no inverno e no verão. Ei, vai um café aí? O aroma de café vai tomar conta do Master Supermercados. Venha conferir as melhores marcas e sabores de cafés nacionais e importados, novidades de nossa padaria e os lançamentos de chocolates e acompanhamentos. Presença de especialistas em café. Semana do Café, de 1º a 17 de abril, no Master Supermercados da Avenida 7. Esperamos por você. Tá no Master? Tá em casa. O Bom Dia agora tem rádio. Acesse www.jornalbomdia.com.br para escutar a nossa programação. Grupo Bom Dia, jornal, TV, site, digital e rádio. Volta com o nosso Bom Dia Notícias. Obrigado pelo carinho da sua audiência nesta início de tarde, já de quinta-feira, chuvoso aqui no Alto Uruguai Gaúcho. E olha, Ragnar Azago foi conferir os presentes de Páscoa que já estão disponíveis na Rede Master aqui de Erechim. Tem muita delícia e que cabe no seu bolso. Te liga! Uma das épocas mais aguardadas no ano pela criançada e adultos está chegando, a Páscoa. Além de ser uma importante celebração cristã para grande parte da população, simbolicamente, é um momento mágico e divertido, em que os pequenos se deliciam com muito chocolate. O Master Supermercado sempre, né, inovando e buscando novidades para seus clientes, esse ano não é diferente, né? A gente tem uma expectativa excelente para a Páscoa esse ano. O ano passado foi uma Páscoa diferente, né, em função da pandemia. Então esse ano a tendência é que as pessoas se reúnam mais em família, comemorem, né, essa data de uma forma mais festiva. São infinitas as opções de tamanhos, estilos, sabores e até mesmo de restrições alimentares, seja qual for a idade do presenteado. A gente tem as principais marcas tradicionais de chocolate, de ovo de Páscoa, né? Mas a gente está apostando também muito forte na questão não tão tradicional como o ovo de Páscoa, né? Então a gente tem barras de chocolate, uma variedade muito grande, né? Bombons, caixas de bombom, várias opções. Trabalhamos também com uma linha de chocolates de Gramado, que é da Floribal, né? Além disso, temos opções de cestas de presente também, que você pode personalizar aqui no Master ou trabalhar com as nossas cestas prontas, né? São diversas opções bem bacanas. E para quem quiser presentear com outros itens além do chocolate, também há muitas opções. Também temos as opções de presente do bazar, né? Quem tiver a fim de fazer um presente um pouco diferente, talvez uma cafeteira que combina com chocolate, né? Algumas coisas assim, a gente também tem a nossa linha de bazar. No bazar, a gente trabalha com parcelamento até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito. E a novidade, né, desse ano, então, é o parcelamento da linha de chocolates. Toda a linha de chocolates, e aí também entram as colombas pascais industrializadas, né?
A gente está parcelando em até 3 vezes nos cartões. E além das diversas opções de presentes e chocolates nesta Páscoa, o Master Supermercados também está oferecendo um espaço chamado a Toca do Coelho, que é um lugar lúdico, recreativo, para que as crianças e as famílias interajam e vivam o espírito da Páscoa. Nos dias 8, 11, 12, 13 e 14, haverá presença do coelho das 17 às 20 horas. Já no sábado, dia 9, presença do coelho e do Masterix, das 10 às 13h30 e das 15h30 às 20 horas. Também haverá recriação, caça ao ninho e atividades, das 15h30 às 16h, das 16h30 às 17h, das 17h30 às 18h e das 18h30 às 19h. No sábado, dia 16, haverá presença do coelho das 10 às 13h30 e das 15h30 às 20h. Também haverá recriação e atividades das 15h30 às 20h. E olha, o programa de irrigação lá em Aratiba já está dando resultados, principalmente para aquelas agricultoras, né, que sofrem com a estiagem. Vamos ver na reportagem da Ragnara. A Prefeitura de Aratiba já investe há 1 ano no Programa de Fomento à Agricultura do município, o Irriga Aratiba, que faz parte das ações do plano de governo do prefeito Gilberto e vice Carbonera. Trata-se de uma iniciativa que beneficia agricultores que querem investir em irrigação e fertirrigação em suas propriedades. A irrigação é feita a partir da água que é lançada nas lavouras. Já a fertirrigação tem um processo semelhante, só que leva até a lavoura os dejetos de suínos, sem a necessidade de transporte dos mesmos por máquinas. Estima-se que uma lavoura irrigada e fertirrigada pode render até 200% a mais no caso do milho, ou até dobrar a produção de pastagens. A gente fala agora sobre saúde, porque o Hospital Santa Mônica aqui de Erechim está realizando um curso, né, do Paulo Pasquale, de odontologia. O Pasquale, que é conhecido internacionalmente pelo seu trabalho na odontologia, né, deixando as pessoas mais com um sorriso mais bonito, né? Então, vamos ver na reportagem da Ragnar Azago, que tem imagens do Joy Zamboni. As 4 técnicas em mandíbula para eliminar próteses fixas já foram difundidas em 3 cursos teóricos ministrados pelo PhD Paulo Pasquale. Essa técnica, de forma inédita no Brasil e no mundo, pois desenvolvemos ela com uma sequência de estudos de praticamente 12 anos. E nesse final de semana, nessa sequência de 3 dias, estamos com profissionais de várias cidades e várias regiões do país, aqui do Brasil, onde estamos otimizando o entendimento deles para solucionar algumas situações que na odontologia, até então, nos meus 37 anos de profissão, não tinham soluções que resolviam o desejo do paciente. A fase atual é a aplicação na prática com cirurgia em pacientes. O curso é inédito no Brasil e consiste em técnicas inovadoras de enxertos ósseos odontológicos focados em individualizar implantes, substituir próteses tipo protocolos ou A1-4 por dentes individualizados e substituição de próteses fixas por implantes e dentes individualizados. E hoje essa metodologia que desenvolvemos, chamada TCO, transplante celular odontológico, utiliza somente o sangue de um paciente da região da mandíbula, que não precisa nem centrifugar, nem manipular. É um sangue que a gente descobriu pesquisando, que ele é extremamente potente, com uma alta concentração de células-tronco e outros fatores muito importantes para a formação de estrutura óssea. Para Pasquale, que desenvolveu o método TCO, essas técnicas são uma resposta a pacientes que desejam eliminar as próteses e voltar a ter dentes individualizados. Dando a condição de instalar muitas vezes 14 implantes, uma pessoa que usa uma prótese total, a tradicional dentadura, você consegue individualizar, botar 14 implantes, 12 implantes, e ele ter realmente a condição de passar o fio dental e ter essa percepção, esse resgate novamente do passado, de conseguir destraumatizar.
O curso aconteceu nos dias 3, 4 e 5 de abril, no Centro Hospitalar Santa Mônica, em Erechim, e contou com 11 profissionais do Brasil, vindo dos estados do Rio Grande do Sul, São Paulo, Pará, Paraná e do Distrito Federal. São anos e anos para poder, nos últimos, são 12 anos de estudo, para nos últimos 3 anos somente eu entregar totalmente. Pensei muito de que forma que eu poderia ensinar para que eles pudessem replicar de forma simples, não deixar complexo, só alguns podem. Não, o mais simples, do Oiapoque ao Chuí, qualquer profissional pode realizar. Mas não é só do Oiapoque ao Chuí, pois o método já está sendo o livro traduzido no idioma de espanhol e também na internet já está sendo traduzido em espanhol e em inglês, pois a gente viu que já pulamos o muro, já estamos do lado de lá e o nosso objetivo realmente é transformar as enxertias ósseas de uma forma simplificada, que a gente sabe que de uma forma muito humilde, com entendimento da fisiologia do corpo, do ser humano, nós vamos, nós, eu digo o Brasil, transformar as enxertias ósseas mundiais, é questão de tempo. Além de bem-estar, a técnica também proporciona benefícios na parte estética, harmonizando a face com o sorriso. Com essa técnica a gente consegue trazer de volta a estética que antes a gente tinha perdido. Muitas vezes a gente consegue devolver uma estética muito melhor do que a estética que o paciente até tinha quando tinha seus dentes naturais, né? A gente tem um estudo, não é só dentário, né? A gente tem um estudo facial, porque a gente não é só o sorriso, né? A gente é tudo, né? Então, a gente vê cor de pele, a gente vê forma de rostos, a gente vê uma série de fatores que, vamos dizer assim, os dentes se transformam no conjunto dessa obra-prima, né? Nessa obra de arte. Então, o que a gente tenta fazer? A gente tenta fazer, a gente brinca, né? Que a gente tem uma fábrica de sorrisos, né? Então, a nossa profissão nada mais é que uma fábrica de fazer as pessoas sorrirem. A iniciativa traz muitos benefícios, mudando literalmente a vida de quem passa pelo procedimento. E estamos aqui entregando nesses 3 dias, fazendo cirurgias lindas, fantásticas, com prazer e vibrante, junto com os profissionais, para eles voltarem para as regiões deles e transformarem vidas mais felizes, né? A gente volta para o site do jornal Bom Dia Agora, porque saiu a lista de ganhadores da nota fiscal gaúcha em Barão de Cotegipe. A Prefeitura de Barão de Cotegipe divulgou os resultados do sorteio Programa Nota Fiscal Gaúcha, realizado no dia 31 de março. A atual edição do programa teve um total de 4.042 bilhetes participantes. Os nomes dos vencedores foram Bruno Krenzinski, Janete Silva Capelari, Ibanete Antônio Santin, Ibanez Antônio Santin, Roberto Cardoso Maneira e Chanciane Pacheco Rodrigues. Os ganhadores devem se dirigir à Secretaria da Fazenda de Barão de Cotegipe, que fica na Rua Princesa Isabel, 144, com o documento de identificação com foto para retirar os seus prêmios. Está aí dada a informação. Vamos falar do Internacional. Ah, olha, bota na minha tela aqui, porque o Inter abriu 2 gols de vantagens, mas cedeu um empate na Sul-Americana, gente. O Internacional estreou na noite de ontem na Copa Sul-Americana e empatou com 9 de outubro em Manta, no Equador. O Colorado chegou a abrir 2 gols de vantagem no primeiro tempo, mas foi dominado pelos donos da casa no segundo tempo, quando sofreu 2 gols e teve como destaque o goleiro Daniel, que evitou a vitória adversária e o penúltimo do penúltimo colocado do campeonato equatoriano. Que situação essa do Internacional, né? O Colorado volta a jogar agora pela competição no dia 14 contra o Guairena. O jogo acontece no Beira-Rio. Os detalhes dessa partida tá no site jornalbomdia.com.br, na edição impressa de hoje. Acessa lá e fica bem informado, tá bom? E o Grêmio apresentou ontem um novo reforço para a Série B do Campeonato Brasileiro. É Gabriel Teixeira. E ele veio com o aval do treinador Roger. Vamos ver. Estou tendo o privilégio aqui, e na falta do nosso diretor executivo, que está fazendo aí outros assuntos mais interessantes para o clube nesse momento, mas eu estou tendo o prazer de apresentar para vocês a nossa nova contratação, o Gabriel Teixeira, que é um jovem jogador muito promissor, que a gente acredita muito, e principalmente o nosso treinador vem com o aval do,
nosso treinador Roger, que fez um pedido especial. Acredita muito no trabalho dele e tem todo o nosso crédito. E que você receba aqui no Grêmio todo o carinho e atenção da parte não só do presidente Romildo, do nosso vice-presidente Tênis Abrão, que também estão em outros afazeres. E que você está vendo o tamanho do nosso clube e possa dar de volta tudo de bom para a nossa torcida. Você viu aí no sábado o que a nossa torcida representa, o que ela empurra o jogador, e espera de vocês toda a força e dedicação dentro do campo. E na caminhada na conquista do retorno à Série A. Eu sei que você veio aqui para nos ajudar. Viesse por empréstimo, mas se você fizer um bom trabalho, com certeza nós vamos fazer o esforço para você permanecer aqui no clube. Que a sua caminhada aqui no Rio Grande do Sul, e principalmente aqui no Grêmio, seja da melhor maneira possível. Cara, o que me pesou mesmo a vir pra cá foi o tamanho do Grêmio. Acho que todos sabem do tamanho do Grêmio, que é um timaço no time brasileiro hoje. E o que me pesou também foi o Roger, que me pediu aqui. Fico feliz que, né, eu trabalhei com ele no Fluminense e eu pude fazer um bom trabalho com ele. Fico feliz com a indicação e espero estar aqui pra ajudar, pra agregar. Espero botar o Grêmio na elite do futebol de novo. Passo por esse momento da Série B, mas espero que a gente consiga ser campeão e voltar a botar o Grêmio no topo, que é o lugar que ele merece. Cara, com o Roger, acho que tudo que ele pediu eu consegui fazer com uma excelência, né? Acho que por isso ele me botou tanto pra jogar lá. E acho que a nossa amizade até criou nisso também, por causa de botou muito pra jogar. E fico feliz com a indicação dele pra cá. É um clube gigantesco, todos sabem. Fico feliz de estar aqui, indicação também do presidente e tal. E fico muito feliz por isso. Muito bem, amanhã a gente vai falar sobre Ipiranga, que estreia na Série C do Campeonato Brasileiro, né? Contra o Aparecidense, em um horário diferente, às 11 da manhã de sábado. É amanhã aqui no Bom Dia Notícias, mais informações para você. Agora, vamos às notícias da previsão do tempo, com a Taiane do Carmo. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar o tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho nesta quinta-feira. A chuva deve voltar a atingir a maioria das cidades nesta semana. E isso acontece porque as instabilidades que atuam na região serão reforçadas por causa de um sistema de baixa pressão atmosférica que está atuando na região sul do país. Pode ocorrer também temporais em algumas localidades por causa do reforço de ar quente e úmido que vem do norte do país. Mesmo assim, as temperaturas continuam elevadas. Vamos dar uma conferida aqui nos dados. Em Erechim, a mínima será de 16 graus e a máxima chega a 20. A umidade do ar fica mais alta, em torno de 75%, e a previsão de chuva é de 30 milímetros. Em Benjamin Constante do Sul, a mínima será de 17 graus e a máxima chega a 23. A umidade do ar fica em torno de 65% e pode chover cerca de 30 milímetros. E no município de Severiano de Almeida, a mínima será de 19 graus e a máxima atinge 25. A umidade do ar fica em torno de 59%. E também pode chover 30 milímetros. Nós lembramos para você que mais informações relacionadas à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá! Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Bom Dia Notícias de hoje fica por aqui. Você pode rever esses e outros programas no site www.tvbomdia.com. Uma ótima quinta-feira para você, tudo de bom. E a gente se encontra amanhã, nesse mesmo horário, com mais notícias. Até lá!